nessa quarta-feira de missa de libertação na nossa comunidade. Seja bem-vindo a partir das 19 horas. Você que está aí fora de Brasília, você pode me acompanhar pelo sistema Renascidos em Pentecoste. Louvado seja o Senhor por tudo que tem nos dado. Abraçando todas as emissoras que transmitem o nosso programa, abraçando você que está em casa, você que está nos hospitais, aonde você estiver, que Deus te abençoe, que Deus te liberte, que Deus te ressuscite, que Deus te ressuscite nessa quarta-feira, que a força poderosa do Espírito do Senhor esteja na tua vida. Nós estamos caminhando com Jesus Cristo rumo a Pentecoste de 2023. E seja bem-vindo, bem-vinda. E nós vamos junto receber a efusão do Espírito Santo. Recebereis o Espírito Santo e sereis as minhas testemunhas. É a promessa do Senhor para mim e para você. E agora eu te convido a louvar o Senhor, a bendizer o Senhor por tudo que Ele tem feito na tua vida. Diga comigo: Senhor Jesus Cristo, nessa quarta-feira eu vos louvo, nessa quarta-feira eu vos bendigo pela vossa misericórdia, pela vossa graça e pelo vosso amor eterno. Nessa quarta-feira eu te rendo graça porque tu és o nosso Deus, porque tu és o Senhor da nossa vida, porque tu és o Redentor da nossa vida. Eu quero te louvar, eu quero te glorificar, eu quero te bem dizer, porque tu és o Senhor que nos conduz, o Senhor que nos transforma, e o Senhor que nos abençoa, e o Senhor que nos dá força. Louvado seja pela vossa fidelidade, pela vossa misericórdia e pela vossa graça. Eu quero te louvar, eu quero te bem dizer, eu quero te engrandecer, porque tu és o nosso Deus, porque tu és o Senhor que nos conduz, porque tu és o Senhor que nos renova, porque tu és o Senhor que nos dá força e coragem, porque tu és o Deus que nos dá confiança e esperança, porque tu és o Deus que nos coloca de pé, porque tu és o Senhor que nos dá hoje, Senhor, a graça da tua ressurreição. Nessa quarta-feira eu te louvo porque o Senhor está cuidando. O Senhor está cuidando da nossa casa e da nossa família, do nosso trabalho. O Senhor está sempre cuidando de todos nós. Eu quero te louvar, eu quero te bendizer, quero te engrandecer pelo vosso poder e pela vossa fidelidade. Que a unção poderosa do teu Espírito esteja nos santificando, esteja nos ajudando, esteja nos dando força e coragem. Que a unção poderosa do teu Espírito esteja nos dando a alegria, a renovação e a salvação. Que a força poderosa do vosso Espírito esteja nos conduzindo agora e sempre. Senhor Jesus Cristo, eu te engrandeço, eu te bendigo, porque tu és o nosso Deus, porque tu és o Senhor, porque tu és o Redentor da nossa vida, porque tu és o Senhor que nos dá alegria, a esperança, a confiança, a força, porque tu és o Deus que nos coloca de pé. Então, nesse dia eu te bendigo, nesse dia eu te engrandeço, nesse dia eu te glorifico, porque tu és o Deus que tudo pode. Que a vossa fidelidade habite na nossa vida agora e sempre. Nessa quarta-feira eu te louvo por todas as pessoas que vão estar comigo durante todo esse dia em adoração, em oração e sendo liberto, tratado por ti, conduzido por ti, graciado por ti. Senhor Jesus Cristo, eu te louvo por estes teus filhos e filhas que estão orando comigo nessa quarta-feira. Que a unção poderosa do vosso Espírito esteja nos santificando, nos dando a vossa força e a vossa luz. Que a unção poderosa do teu Espírito habite agora e sempre na nossa vida e que possamos fazer a vossa vontade. Jesus Cristo, Filho de Deus, eu te louvo, eu te bendigo, eu te agradeço, porque tu és o Deus que nos cura, o Deus que nos renova, o Deus que nos santifica e o Deus que nos coloca em pé. Jesus Cristo, Redentor, Jesus Cristo, Salvador, Jesus Cristo que nos dá alegria e a paz, Jesus Cristo que nos santifica, Jesus Cristo que tudo pode, louvado seja por isso. Bendito seja pela vossa fidelidade, bendito seja pela vossa misericórdia, bendito seja pela vossa paz, bendito seja pelo seu imenso amor e pelo seu amor eterno. Eu quero te louvar, eu quero te glorificar, eu quero te bendizer, porque nesse dia você nos coloca de pé, nesse dia você nos santifica,
nesse dia você nos dá força e coragem, renovando a nossa esperança, renovando a nossa alegria, renovando todo o nosso ser. Que nesse dia a força do Espírito Santo de Deus, que nos santifica, nos transforma, nos coloca de pé. Amados irmãos e irmãs, mais uma vez eu te convido a trabalhar na semana de Pentecoste. Semana de Pentecoste começa no dia 21 de maio, se Deus quiser, às 16 horas aqui no Centro de Evangelização. E nós vamos estar aqui do dia 22 ao dia 25 de maio, às 19 horas, mas nós temos missa às 6:30 da manhã, vamos ter às 15 horas e às 19 horas, todos os dias, até sexta-feira. Sexta-feira é 26, então sexta-feira 26 e sábado 27, nós vamos estar no Tágua Parque às 19 horas. Apesar que o dia inteiro nós vamos estar lá, mas nós vamos comer 26 e 27 no Tágua Parque, nesse horário, às 19 horas começa a missa. E no domingo, dia de Pentecoste, às 20, dia 28, às 16 horas, nós vamos viver o novo Pentecoste no nome de Jesus Cristo. E a palavra de Deus nos Atos dos Apóstolos nos diz hoje que no dia de Pentecoste Pedro disse: naqueles dias Pedro e João subiu ao templo para a oração das 3 horas da tarde. Então trouxeram um homem coxo de nascença, que costumava colocar todos os dias na porta do templo, chamada Formosa, a fim de que pedisse esmola aos que entravam. Quando viu Pedro e João entrando no templo, o homem pediu uma esmola. Os dois olharam bem para ele e Pedro disse: olha para nós. O homem fitou nele o olhar, esperando receber alguma coisa. Pedro então lhe disse: não tenho nem ouro e nem prata, mas o que eu tenho, eu te dou. Em nome de Jesus Cristo, Nazareno, levanta-te e anda. E aconteceu. E aconteceu exatamente assim. Aquele coxo era colocado na porta formosa de Jerusalém todos os dias, durante 40 anos. A profissão pedinte. Vivia lá, situação, um coxo. Alguém que precisava da ajuda dos outros, da esmola e da caridade de todos. Pedro entra, depois de Pentecoste, junto com João, discípulo amado de Jesus Cristo. Nesse horário, às 15 horas, quando o homem coxo viu Pedro e João, estendeu as mãos. Era a oportunidade de pedir alguma coisa para matar a sua fome. E qual foi a reação de Pedro? Não temos. Não temos ouro, não temos prata, não temos nada para te dar. Mas o que nós temos, nós te damos. E o que é que nós temos? Jesus Cristo, Filho de Deus vivo, ressuscitado dos mortos, para a glória de Deus Pai. E era o nome de Jesus Cristo, Filho de Deus, que eu te ordeno: levanta e anda. Amados irmãos e irmãs, o tema de Pentecoste desse ano são as últimas palavras de Moisés para Josué. Ele diz: seja forte e corajoso, porque o Senhor marchará na vossa frente. E aqui Deus marcha na frente de Pedro e de João. É a primeira cura que eles vão fazer. É o primeiro milagre. Ele diz: no nome de Jesus Cristo. Nome de Jesus Cristo, nós não temos nada para te dar, mas o que temos te damos, Jesus Cristo. E no nome de Jesus Cristo, levanta e anda. Chega de sofrer, chega de pedir esmola, chega de ser mendigo, chega de ficar sentado aí todos os dias da tua vida. Chegou alguém que pode te ajudar. Chegou alguém que não tem esmola para te dar, não tem migalha para te dar, mas tem a vida plena para te dar. Próprio Jesus Cristo nos disse: eu vim para que todos tenham vida e tenham abundância. Baseado nessas palavras, Pedro vai dizer para esse coxo:
levanta, levanta e anda. E é isso que eu quero te dizer. Nessa preparação para a semana de Pentecoste, eu te digo, levanta e anda. Sai dessa situação que você está. Sai dessa tristeza que você está. Deste desânimo que você está. No nome de Jesus Cristo, levanta. No nome de Jesus Cristo, anda. No nome de Jesus Cristo, tem uma nova vida e uma nova esperança. No nome de Jesus Cristo, viva. E viva agora. E seja uma pessoa libertada, tocada, renovada no nome do Senhor. Seja curada no nome do Senhor e no poder do Senhor. Porque o Senhor que fez o céu e a terra está pronto para te ajudar. Está pronto para te abençoar. Está pronto para te dar uma vida totalmente nova. No nome de Jesus Cristo, viva e seja bem-vindo na comunidade Renascida em Pentecoste, que procura todos os dias testemunhar Jesus Cristo no poder do Espírito Santo, nessa terra de Nossa Senhora da Primavera. Amados irmãos e irmãs, eu quero vos convidar para a Semana de Pentecoste 2023 com o tema Seja Forte e Corajoso, o Senhor marchará na vossa frente. Dia 21, na Ascensão do Senhor, nós vamos começar aqui às 16 horas, se Deus quiser, com a grande celebração. E nós vamos ficar aqui do dia 21 ao dia 25, porque 25, depois da missa de envio, nós vamos para o Tágua Parque, para a consagração das velas de Pentecoste, dia 26, 27, 28 no Tágua Parque. E você que sempre se inscreveu para trabalhar, venha se inscrever para trabalhar e nos ajude a fazer a Semana de Pentecoste. Você que é contribuinte, que adquira a camiseta do contribuinte, faça a mesma coisa, porque eu preciso da tua ajuda para realizar essa grande Semana de Pentecoste 2023.